Olá pessoal, tudo bem com vocês? Gente, mais um vídeo aqui no canal, gente, deixa like, se inscreve no canal, compartilhe aí. Gente, eu tô aqui com um jogo que você precisa consertar os computadores, né? O jogo ele é bem legal, né? Aqui é os martelos, né? Ó, tem vários martelos, você conserta, né? E tem as mochilas, né? Aqui é o rank, né? E o que que você tem que fazer? Tem essa área aqui e você tem que ir martelando, ó. Ali fala tipo a vida dele, né? Ó, você vai martelando, aí ele vai ficar feliz, entendeu? Aí você vem aqui, você vende, né? Só que eu peguei só 5. Ó. O jogo ele até que é legal. É, ali é nível 5, né, ó. Daí você consegue ir lá na segunda área. Cada computador tá 5, né? Se você entrar no jogo, o primeiro vai ser 15, né? Porque é tipo um tutorial. Vamos vir aqui e vamos martelar. Oh, que merda. Tá, tem missão pra você fazer aqui. Tem shoppings, tem rebuild e tem teletransporte. Teletransporte aí é com Robux, né? Ô, cara, deixa eu consertar meu computador aí, né? Aí, ó, preciso vender. Aí você vem aqui, ó. Você vende. Eu tô com 40 moedas, então vamos lá. Vamos chegar até nível 5. Nesse vídeo aqui eu consigo, que eu já tô no 4, vai ser bem rápido. Ser mais faísca, né? Isso daí é bem legal. Você pode fazer assim como que eu tô indo, né? Aí você não precisa andar muito. Eita, preciso vender. Então vamos vender. Aí, vendi. Aí você vem aqui de novo. Esse jogo aqui não tem código, tá? Só tem eu e esse cara jogando no jogo mesmo, só não tem mais ninguém jogando, só eu e ele. Porque, tipo, esse jogo aqui não tem muita coisa para você fazer, né? Mas você pode vir aqui, ó. Aí, ó, você vai fazendo isso daí, aí você vai. E aqui até que é bom, porque, ó, já tem um carinha aqui, né? A loja é ali, ó. Tô nível 5, então vou poder ir aqui. Ó, aqui. Que é uma informática. Não, você tem que voltar lá no começo. Ali tá Tech, né? Porque Tech laboratório, porque Tech é tecnologia, né? E é laboratório, né? Como que tá ali? Então vamos lá. Vamos. Aí temos que vender. E eu não vou pegar a Game Pass, né? Eu prefiro ficar andando. Porque o jogo não é famoso, então não adianta eu, né, fica, você aperta E pra você falar com o cara. Onde que vende? É ali. Vender não, né, pegar o. Tá, vamos vir mais um aqui. Aí eu vou vender pra mim ficar com 100 de dinheiro. Então, gente, deixa o like, se inscreve no canal, compartilha aí, tá? Vamos ver se até dia 15, dia 20 a gente consegue uns 500 inscritos aí. Então, ó, vamos vir aqui com nas. Ó, tem como pegar esse. Esse daqui é 5. Nossa, então com uma martelada eu consigo, ó. Aí, ó. Agora tá top. E ali é quantos? 10? 10? É 10, ó. Então duas aqui eu já consigo. É. Então vamos voltar ali, né? Vamos.
Também tem como você pegar a mochila, né? Eu nem vi essa mochila. Pegar a T100. Ó, ué. O primeiro é 15. O segundo é 15. Ué. A de 100 ali é 15. Que bugado. Não sei. Eu não vou pegar. Eu não vou pegar ela, né? Ah, não sei se eu pego. Mas eu acho que não vou pegar. Melhor eu juntar uns 100, né? Aí eu pego. Esse jogo aqui, ele até podia ser nos populares, né? Só que, não sei, precisava ter mais coisa. Eu não sei se aquele lá mais que é aquele 15 lá, tá falando que é mais 15, entendeu? Deve ser isso, não sei. Ó, já tô no nível 6 com. Eu acabei de entrar no servidor, então até que tô farmando rápido. Tá. Tá bugou. Tá, não sei o que aconteceu, né? Mas. É. Então. É, o joguinho aqui não tem muita coisa pra você. Só se você quiser perder tempo, aí você vai. Uma boa forma de você perder tempo. Ah, peguei a gatinho. Eu acho que é só pra mudar a textura, né? Vamos dizer. Só pra você mudar a textura da mochila. Tem código. Não, tem código? Não tem código. Então, como que não tem código? Tem o símbolo do Twitter, né? Porque Twitter é código. E não tem código. É, né? É só de pode divulgar mesmo. Mas, né? O certo era pra ter código. Só que não tem. Então vamos voltar lá, né? Pega aqui. Você segura. Ou. Se você precisar segurar, você não pode apertar, né? Nossa, com dois computadores eu já consigo pegar tudo. Nossa, o ruim é que vai demorar muito a terceira. É quantos? 250. Vai demorar. Aqui é o quê? Nível. Nível aqui é o quê? Aqui é dinheiro. Ah, não vou conseguir chegar nível 15, né? E eu fui quicado do servidor, então eu já volto aí. E aí, gente, eu voltei, tá entrando no jogo, né? Então, compensa eu ir nesse daqui no primeira área, né? Porque, tipo, minha marreta ela é 5, então. Nossa, não upei de nível ainda. Aí, upei nível 8. É, mas agora também tá explicado porque tá. O jogo não é tão famoso, né? Se tivesse tipo um minigame, tipo aqui a gente martela, a próxima área a gente tem que fazer ligar algumas coisas, aí ia funcionar, entendeu? É, mas joguinho. Ei, manda jovens por aqui, tá mais cansado. Deixa like, se inscreve no canal, compartilha aí. Esse joguinho aqui não tem nada pra fazer, tá? E vamos ver se até dia 20 a gente consegue 500 inscritos, tá? Então, gente, o vídeo foi esse. Fiquem com Deus e tchau. Fui!